Já tá safe, mano, tá safe, já comecei. Yeah, pera. Vou já mandar da live. Agora fica de fora. Agora fica de fora. Queres o link, né? Vou mandar aqui para o Discord, está-se bem? Tenho bem poucos. Com o Streamlabs? Com o Streamlabs? Já muito mais alto, então. Mas está assim muito baixo. Mano, para aí queres muito alto. Eu não, mano. Eu tenho dois monitores, por isso tá sendo boa. Vejo o chat e vejo. O quê? Vale, mano. Para mim vale, né? Para casa? Mas para que eu preciso disso? Não. Oh, the food stay live. Oh, the food stay live. Porque és muito leite. Ainda é bom ouvir? Bora ver se vem. Bora. Estou bem com esta imagem, faz. Boas. E desculpa. Não piquei. Teres queixa? Ok.
Deixa lá dar um botinho em vocês também. Fora-se, tô sempre achando de vocês, cara. Ih, cara, ainda sabe que eu cheguei bem mal, mano. Foda-se, só eu, é para o cacete, mano. Cheguei bem mal, desculpa lá. Eles gostam muito de dar racha ao cara. Foda-se, nem vi. Eu estou em live no YouTube, na Twitch, já viram? Cinco pessoas a ver, quem é que é? Cinco pessoas a ver, és tu? Ok. Quem tiver aí, que diga aí qualquer coisa no chat. Tá da luta, tá da luta. Rodem. Olha aí. Quem é que deu que outra? Eu, mano, que outra que eu mandei? Vai estar a ver, mano. Esse aqui é para lá. Vá, bora lá jogar bem. Eu quero ganhar isto, mano. Agora estou. Foda-se, que smokes de merda que eu estou a mandar, cara. Só mais 26 na jungle.
Não peguei. Bem. Tava no jungle. Já, yeah, eu já vi, já vi. Foda-se, só caralho, estou a jogar muito mal, meu. What the fuck? Não devias ter. Não devias ter te mostrado. Eu é que estou a jogar bem mal. De quê? Do 15 ping. Ah não, se dita ele ping, o outro foda-se. Oh Martim, foda-se, esse ping tá tudo. Oh, vai fala. Aleluia, falou. Oh, para fazer não. Então, era para fazer aqui o puto. Vá, bora lá, vá. 3B. Alguém pode dar raspa aqui para o middle, que era ali, sei lá. Estes gajos. E eu mostro-me. Foda-se, caralho, mano. Não estou a jogar nada. Olha o mini, puto, eu vou morrer. Assaltar, mano. Vai, eu estou a ver, vai, continua. Vai, bora, fest. Tá aí, gosto. No jogo ainda porque eu estava a jogar boa, mano. Mano, também antes no carro estava a sair muito. Eu estava só a fazer 3K e 4K, mano. E depois perdíamos a roda, mano. E os gajos são batados, os dois tínhamos. Há capas 2, eu vou apertar a capa 2. Não
Marshall, deixa no pico não, filho da puta. Vem, bora. Vem. Agora alguém comete smoke na agora alguém comete no CD, um comete no cabeça. Acho que eles tá CD, tá CD. Não deixa cara, não deixa cara. Tá na bomba. Vem cara. Eu não jogo nada, mano. Agora de ponto já, foda-se. Flecha essa merda toda, caralho. Foda-se. Olha o bloco, caralho. Obrigado aí pelo seguidor. O Diogo só ganha aqueles, cabrão. Foda-se, eu estou a jogar muito a mal, mano. Esquece lá. Sim, foi bom, mas. Vem, Diogo. Fica do...
E obrigado, olha. Será que é da Nuno que eu estou a jogar fixe? Vai, entra. Esquece mesmo. É que estou a jogar muita bola. Como é que é, Guga? Ou Rui, sei lá, acho que é o Rui, não é? Estou a jogar bem mal, mano. Foda-se. Estás a rushar. É o que eu digo. Eu estou a jogar muito mal, esquece. Estou a jogar muito mal, esquece lá. Bem. Eu estou a jogar bem mal, mano. Yeah. Não, não, não. Nice. Eu sei, mas tipo, tu disseste jungle, mano. E eu pensava mesmo que ele estava de jungle. Tá? E depois aí é que tu disseste Sturge e fui olhar para as Sturge, boa. E eu também estou a jogar bem mal por isso. Estou a jogar muito mal, foda-se, caralho. Bora lá acabar o jogo então, vai.
Mano, esquece. Hã? Eu estou a jogar mal de tudo, mano. Tenho. Estou bem constipado. Jogo no ar também. Deixa-me jogar. Tinha a cabeça à frente, mano. Eu estou a jogar muito mal, esquece, mano. Esquece, mano. Dê-me aqui, caralho. Foda-se. Foda-se, é raro jogar assim, mano. Foda-se. Tá um rapaz. Estou a jogar muito mal. Bem, Henri, o que é Diogo? Bem, Diogo. Tô meio, né? Tá bem.
Dá uma capa mesmo? Tá, se bem. Joguei muito mal. A sorte é que era um bot. Tá, me dá o cara. Eu quero a capa, foda-se. Eu quero a capa. Smoke. Vou tentar fazer ninja, foda-se. Tá um jungle. Bem, não ouvi, caralho. Mas eu não ouvi falar mais alto, foda-se. Tá tudo a falar ao mesmo tempo, caralho. Tá um jump, mano, foda-se. Tá um window, tá um window. Um window, Diogo.
quer. Na boa. Eu estou já muito mal, é o que eu digo. Mato um, não bate mais nenhum, foda-se. Está short, eu penso. Bem, tá bom, eu. Caralho, não vais conseguir. Ok, Diogo, bora fazer a ronda. Quase 100 pontos, bora lá, Diogo. Matas os dois, bora lá, sim, dá pontos, bora. Bem, 98, bora. Mais um, matas esse. Bora lá, vais ter sempre. Ninguém deixa o Diego fazer mais uma quilo, viram? O scout, meu, foda-se. O que é que se foda para tudo?
Fala, Tiago, boas. Leather, Leather Rubo, amarelo. Como é que eu não lhe tiro nenhum dano? Ai, cara, eles estão muito a poder. Tá mesmo, tá mesmo. Diogo! Mais um aquele Diogo! O Diogo não vai ter 100 pontos, mano. Ando flash. Tô de olho. Vou dar resto nas capas. Bora. Não, rapaz, bora. Ninguém. Oi, nem ouvi, velho. Bem, 100 pontos, categoria, mano. Temos jovem, capa. Pois vamos, só agora estamos. Vamos empatar isto. Tá um A. Tá um A, não, tá um C. T-base. Vamos ganhar, vamos.
Tá aqui alguém, pois. Sabes lá? Pô, não. Vamos empatar! Catorze, mano, já tá, mano, esquece. Já tá empatado, já. Não rache agora, bora lá. Quero um nas suas posições, vai. E a rapaz. Eu ouvi logo. O scope dele é logo para fire. GG, caralho. Não sei qual que empatávamos. Bem.